serviço onde o cliente tinha um home theater. Os equipamentos dele ficavam todos aqui nesse nicho aqui. Só que agora ele mudou e montou um painel aqui, então vai ficar a televisão ali. O móvel é muito estreito, não cabe o receiver dentro aí. Então a gente vai ter que fazer aqui uma peripécia aqui. Então a gente está definindo que a televisão vai ficar ali, só vai ter um decoder de TV a cabo ligado nessa TV e esse decoder já vai ficar atrás da televisão. O pessoal de arquitetura acabou chamando a gente aqui aos 45 do segundo tempo. Não tinha uma infra adequada para tudo que a gente precisa, então a gente teve que dar uma adequada no projeto. Por isso do decoder ficar aqui junto com a TV. O tubo que o eletricista acabou passando para interligar esta parte onde vai ficar o receiver aqui. O receiver vai ficar aqui em cima no móvel. Com a TV, não suporta passar um cabo HDMI. O forro já está todo pronto. Já colocaram o ar-condicionado, então eu teria que quebrar forro para fazer isso e não quiseram. Então a gente vai levar só um sinal de áudio da televisão para o receiver e vamos trazer também um sinal para retransmitir o infravermelho do controle remoto para o cliente poder atuar em cima do receiver mesmo com a porta fechada aqui. Então ficou ali, fizeram uma pequena infra ali, os fios de som estão todos aqui. Já trocamos a disposição das caixas para ficar de acordo com a TV na frente. E aí o cliente tinha mais duas caixas aqui de som ambiente. Esse ambiente aqui com este potenciômetro aqui. Eu conversei com ele porque esse sistema dele, o receiver dele só tem sistema B, não tem zona 2. Então ele só consegue escutar aqui a mesma coisa que está no home theater e com o mesmo volume, ou mais baixo do que lá porque tem o potenciômetro. Ele não consegue deixar um som baixinho lá e mais alto aqui, porque quem determina o volume, o nível mais alto de volume é o volume do receiver que está tocando no home theater. Então falei para ele, por que a gente não colocar um amplificadorzinho Bluetooth só para essas duas caixas aqui? E ele quando estiver aqui é só parear o telefone no amplificador e tocar aqui. Controla o volume pelo próprio celular. Ele gostou da ideia. Então a gente... Por isso dessa tomada aqui. Então um dos fios que era da caixa de som virou energia para alimentar o amplificador que vai ficar lá. A gente vai aqui. Então, por enquanto tá tudo bagunçado. Depois agora a gente já passou aqui, já deixou adiantado. Aqui vai ter o subwoofer lá naquele cantinho. A gente já passou o fio do subwoofer. As coisas passam por aqui. Ponto de TV a cabo. O cabo do subwoofer está aqui esperando para ir para lá. Porque para lá vai o cabo do infravermelho e vai um cabo óptico que a gente ainda não tem aqui para passar. Depois a gente passa tudo de uma vez. Já deixamos uma guia para passar isso, aquele fio amarelinho. Caixinha antes da limpeza, cheia de tinta aqui, toda suja, mais tinta aqui. Os pintores vão pintar a caixinha no teto e vão pintar o teto e pinta toda a caixinha junto.
Agora o resultado depois de limpa, polida para tirar a tinta. Limpinha, com a telinha limpinha também. Agora tá show. A gente retirou as caixas dele para pintar, que estavam amareladas. Essas caixas já existiam. Então vamos demonstrar aqui o BTA1 da AAT. Depois que pareou uma vez, assim que você liga o Bluetooth, ele conecta automaticamente e já sai tocando. Então nós temos aqui, eu tô com 50% de volume. Vamos chegar até 80%. 60%. 70%. 80%. O fabricante não recomenda passar de uns 80% de volume, tá? Para não saturar, não dar nenhum problema. Mas 80% para um ambiente assim, um terraço gourmet, é mais do que suficiente. Bom, aqui, iniciando aqui a parte do home theater, a gente está passando uma fiação aqui que faltava. Daqui, esses fios aqui é um óptico e um fio de repetição de infravermelho, porque o receiver não vai ficar aqui, ele não cabe aqui. O receiver vai ficar lá naquele nicho lá. Então a gente vai mandar o sinal da televisão via cabo óptico para o receiver. E a gente vai ter aqui um repetidor de infravermelho. Então vai ficar um sensor de infravermelho lá na TV. Quando ele quiser comandar o receiver, ele aponta para a televisão e o sistema repete o sinal de infravermelho aqui dentro para o receiver responder. Bom, então os cabos que vêm do receiver estão chegando aqui nessa porta aqui, neste tubo, depois passam aqui. Eu precisei passar junto com o fio da tomada aqui para cima. Eu não consegui passar a guia direto naquele buraco ali. Então eu tive que usar o fio da tomada de guia para passar por aqui e chegar lá em cima lá. Provavelmente o pessoal da TV a cabo vai passar no mesmo lugar. Vamos deixar uma guia aí. Bom, aqui a gente está mexendo agora com a tomada. A gente vai ter aqui ligado a TV, um decoder da NET que vai ficar atrás da TV e o repetidor de infravermelho, que eu já estou deixando ele já dentro do painel, e a gente vai derivar então tudo aqui, dessa tomada aqui. Eu vou deixar as tomadas fêmeas aqui, para a gente tentar deixar as coisas aí para trás, para deixar a estética mais limpa possível. Aqui ficou derivando aqui as tomadas.
E ficou as duas tomadas aqui para ligar a TV e o decoder da TV a cabo. Agora eu vou fechar aqui, vou colocar um espelhinho, vou deixar com o acabamento da tomadinha aqui de antena. Bom, agora acabamos de colocar as caixas do home theater. Aqui. E outra lá no fundo lá. Esqueci de mostrar o subwoofer, né? Não ficou espaço no projeto para colocar o subwoofer aqui na frente. Então a gente colocou o subwoofer ali naquele cantinho ali. Fizemos uma infra para chegar o cabo de sinal ali. Ali já tinha uma tomada, então o sub vai ficar ali naquele cantinho ali, escondidinho do lado do sofá. Aqui já estamos na cozinha, colocando uma televisão. A gente já fez a fixação do suporte aqui. Aqui a ideia é colocar também o decoder da TV a cabo atrás da televisão. Por isso a gente espaçou um pouquinho aqui, tá, do suporte da parede, para dar um pouquinho mais de espaço. E aqui a gente está alterando aqui a tomada, tinha uma tomada aqui. Estou passando para cá para colocar duas tomadas, uma para a TV e outra para o decoder da TV a cabo. Vou tentar esconder a fonte da TV a cabo aqui dentro. Depois eu vou ver se eu consigo. E agora estou arrumando aqui a parte do eletricista. Essas tomadas aqui, elas são muito boas, mas o encaixe dela é muito ruim. E os eletricistas não tem jeito. Se a gente não coloca o terminal aqui, qualquer coisinha que você puxa, o fio solta. Então tem um fio aqui, o fio terra dessa tomada não está parando ali de jeito nenhum. Então eu estou colocando um terminal ali para ele ficar firme ali. Bom, agora feito aqui do jeito certo, com terminais para a tomada segurar direitinho. Sem terminais, essas tomadas da dependendo do fio, por mais que você aperte o fio aqui, você puxa, ele solta. Tem algum defeito aí. Bom, aqui na televisão da cozinha, a gente não achou o cabo de força original da TV, que é 90 graus. O cliente só achou esse aqui. E esse daqui ele bate na televisão, na parede lá, né, no painel. Então o que a gente está fazendo aqui? A gente está espaçando mais um pouco aqui. Colocou mais um espaçador aqui e colocou um espaçador aqui para não deixar esse cabo ficar forçando lá na parede. E agora vamos colocar lá na parede lá para ver como é que fica. Porque a ideia é deixar o decoder da TV a cabo aqui atrás da televisão, para não ficar aparecendo lá. Não tem prateleira, não tem móvel, nada para colocar o aparelho. Aqui então nós conseguimos deixar a fonte do decoder da NET lá dentro, a tomada da televisão também, e a gente vai fechar aqui. Não vai ficar a coisa mais bonita do mundo, mas não vai atrapalhar a instalação da televisão, não vai ficar pegando na traseira da televisão. E a televisão vai esconder isso aqui, porque a televisão vem daqui e vai ficar faceando essas tomadas aqui. Então isso aqui vai ficar bem escondido atrás da TV.